antes e depois da lei. Um jeito diferente de assistir TV. Baixe o aplicativo do programa pelo QR Code que aparece em sua tela e tenha acesso a entrevistas na íntegra, versão de rádio, links relacionados ao tema e muito mais. Tortura. Para a Organização das Nações Unidas, a mais grave violação dos direitos humanos. Para quem foi vítima, a pior das lembranças. O programa de hoje vai mostrar como essa prática manchou a história do nosso país e continua perseguindo a nossa população. As decisões da ditadura militar no Brasil aconteciam aqui em Brasília, no comando do Exército. A tortura foi a marca da repressão e a capital do país virou um verdadeiro quartel-general do Exército, um período que não pode ser apagado da nossa história. Uma época em que imperavam a lei do silêncio, o autoritarismo e o desprezo à dignidade humana. Brasília, 1964, golpe militar. Todos os comandos hierárquicos do Exército passavam por aqui e a capital federal se tornou uma das mais policiadas do país. Exatos 1.068 metros separam a rampa do Palácio da Presidência da República e a entrada do Ministério, onde dezenas de estudantes eram interrogados. A área que concentra o poder político do país foi palco de graves violações de direitos humanos. É o que revela o relatório da Comissão da Memória e da Verdade do Sindicato dos Jornalistas de Brasília. Centros de tortura foram criados nos ministérios da Marinha e do Exército. Quem era preso ficava encapuzado, mas um som não saiu da memória. Anos depois, eu já nem pensava mais nisso, eu estava por aqui e ouvi o sino bater. E falei, era aqui. Mesmo depois de 30 anos em silêncio, Ribonde não se via preparado para contar as atrocidades que viveu. Choque elétrico, várias aplicações, porrada, soco, uma vareta que batia na canela da gente, que provocava uma profunda irritação. Estar encapuzado o tempo todo é uma forma de tortura violenta, humilhação, constrangimento. Entre as torturas, uma ele manteve em sigilo até agora. Pela primeira vez, decide contar que sofreu abuso sexual. Eu não pude tirar o capuz e tive que tirar a calça, baixar as calças e sentar no vaso na frente dele. Foi uma das coisas mais pavorosas que pode existir, porque ficou nítido que ele estava se aproximando para me tocar. Segundo o jornalista Hélio Doyle, do Ministério do Exército, era outra prisão. Olha, na época do regime militar eu tive uma experiência muito ruim aqui nesse prédio. Passei uma noite aqui, né, no cubículo, né, protegido à prova de som, com uma luz muito forte, um som, uma música, músicas militares assim, com bastante intensidade, e durante muito tempo sem saber por que eu estava aqui. O relatório final da Comissão Nacional da Verdade lista 6 locais de graves violações de direitos humanos em Brasília na época. Além da esplanada dos ministérios, são relacionados prédios da Polícia Federal e quartéis do setor militar urbano. Dos 18 andares da antiga sede do BNDES no setor bancário sul, 8 eram ocupados pela Polícia Federal, incluindo subsolos, espaços usados para repressão mais explícita. O auditório também foi usado pelo Departamento de Censura. Na garagem, ainda existem celas com grades, por onde passaram vários estudantes. Cláudio foi um deles. Eu fui colocado sozinho aqui nessa cela. Era uma coisa aterrorizadora, porque aqui dentro não existe ventilação. Então era uma forma assim de. Era uma tortura psicológica. Dói muito falar na tortura. Nossa reportagem descobriu que as instalações da Escola Nacional de Administração Pública até 1986 era uma das sedes da Polícia Federal na cidade. Aqui também se praticou tortura. A escada que dá acesso ao subsolo revela um lugar com aspecto ainda sombrio.
Se é realmente difícil para nós estarmos aqui, imagina para quem foi preso numa situação em que dentro da cela não havia luz, nem sequer um sistema de ventilação. Não há registros de quantos opositores ao regime foram trazidos para cá. O que se sabe é que muitas pessoas ficavam presas aqui dentro dessa cela. Ela passou por uma reforma, hoje é um depósito e o chão está plano. Mas durante a ditadura existia um declive muito acentuado e, para piorar, os militares ainda jogavam frequentemente água nos presos. E já debilitados com tantas sessões de tortura, ficava praticamente impossível descansar, porque eles corriam ainda o risco de se afogar na água que se acumulava bem aqui. Há depoimentos de que presos políticos passavam por simulação de fuzilamento às margens do Lago Paranoá. Confirmamos também a existência deste espaço no setor policial conhecido como Casinha Branca, usada para interrogar e torturar policiais suspeitos de serem comunistas. O setor militar urbano, segundo o relatório da Comissão da Verdade, reuniu o maior número de casos de violação aos direitos humanos na capital do país. Aqui funcionavam todos os quartéis do Exército. Muitos foram transformados em centros de tortura. Ser cidadão brasileiro era nada. Cada dia eles torturavam num quartel. Em 1972, o fotógrafo Orlando Brito registrou o treinamento de tortura realizado pelos militares no batalhão da Guarda Presidencial. Eu sofri espancamentos, choque elétrico, além do afogamento com tinas de urina e fezes, e também uma tortura com um cachorro. Mas nenhum local poderia se comparar ao PIC, o Pelotão de Investigações Criminais. Era o nosso cotidiano, numa cela de tortura, ou nas nossas celas, aqui no PIC, que hoje a gente passa e parece que nada disso existiu. Mas isso aqui foi um centro do terror no Distrito Federal. Ali era o principal centro de tortura e onde ficavam os presos, né? Quer dizer, o PIC era o principal local de Brasília para esse tipo de prática. Para a Comissão Nacional da Verdade, as Forças Armadas negaram a prática de tortura, enquanto o relatório do Exército conclui que os dados disponíveis não permitem corroborar a tese apresentada, a Aeronáutica diz que não houve desvirtuamento do fim público que pudesse configurar desvio de finalidade. Já a Marinha alega que o uso das instalações não se constituiu de modo algum em desvio de finalidade, tendo em vista como missão principal o acautelamento de presos. As autoridades negam, mas as vítimas não esquecem. A verdade alegada por eles está exposta nas marcas físicas da agressão. Quem sofreu defende até a morte o que o tempo não ousa desmentir. Muita tristeza, muita dor e muita violação dos direitos humanos. É a parte terrível da história de Brasília, da tortura da ditadura civil e militar de 1964. Que absurdo, né? Um país que empresta seus ministérios para torturar estudante. Porque eram todos estudantes, todo mundo novinho. Trabalho escravo é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. Negar ao empregado direitos trabalhistas viola o sistema de organização do trabalho, as instituições que o protegem e, principalmente, a dignidade da pessoa humana. Submeter o empregado a condições degradantes de trabalho, como a falta de garantias mínimas de saúde, segurança, higiene e alimentação, caracteriza o delito. Trabalho
escravo é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Final da década de 90. Foram anos de impunidade até que finalmente torturar passou a ser crime no Brasil. A lei chegou em meio à repercussão de um dos episódios mais truculentos e bárbaros registrados pela lente de um cinegrafista amador. Março de 1997, Diadema, São Paulo. Os registros de um cinegrafista amador mostram cenas de violência explícita. Atrocidades que custaram a vida de um cidadão morto pelo policial militar Otávio Lourenço Gambra. O conhecido Rambo foi condenado a 65 anos de prisão. A ação violenta da Polícia Paulista gerou grande comoção popular e um mês depois foi aprovada aqui na Câmara dos Deputados a Lei 9.455, que tornou crime a prática de tortura no país. A lei define assim o crime de tortura. Constitui crime de tortura constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental com o fim de obter informação, declaração ou confissão da vítima de terceira pessoa para provocar ação ou omissão de natureza criminosa e em razão de discriminação racial ou religiosa. A lei pune severamente agentes públicos, mas também não deixa de fora a punição a agentes privados, como familiares, babás e professores, incluindo casos de violência doméstica. Ela pegava a colher, esquentava no fogão e colocava na minha língua. Pegava o ferro de passar roupa e colocava na minha bunda e queimava. Ela pegava o alicate, colocava na minha língua e apertava, né? Pegava o martelo e batia nos meus pés. Hoje, porque eu não sei que é o banheiro dela, ela me acorrentou, pendurou eu na corrente lá em cima, na escada, e colocou o pano dentro da minha boca e pôs isso para dar pra mim conversar contigo. Em 2008, as torturas praticadas por Silvia Calabrese contra a garota Lucélia Rodrigues da Silva, na época com 11 anos, chocaram o país. Vamos a Goiânia reencontrar Lucélia. 7 anos depois, ela revê pela primeira vez a entrevista que deu no dia em que foi resgatada pela polícia. Quem é essa Lucélia que você acabou de assistir? Essa é uma menina sofrida, machucada, sem amor. O que é que dói? O tempo que eu perdi longe dos meus pais. Então, isso dói muito, sem pai, sem mãe. Sem ninguém. Essa é a Lucélia. Um trauma superado pela fé. Eu venci porque existe um Deus que me escolheu quando eu estava no ventre da minha mãe. E eu creio que o Senhor permitiu que isso acontecesse na minha vida para que hoje eu seja quem eu sou. Quem é você? Hoje eu sou uma mulher feliz, casada. A mesma fé fez o que parecia impossível acontecer. Eu lembro que eu fiz, falei, Papai do Céu, eu tenho meu pai, eu tenho minha mãe. Por que que eu sofro tanto? Deus, me tira daqui. Se o Senhor existe mesmo, me tira daqui. Eu não dou conta mais de sofrer. Se o Senhor não me tirar daqui, eu prefiro morrer. E nisso eu dormi ali. E quando eu acordei era 10h25. 3 minutos se passaram. Parecia que eu tinha levado um sono de umas 3, 4 horas. E já chamando o meu nome na porta, sem parar. De repente eu escuto a porta abrindo. E a Jussara entra. Eu não conhecia, nunca tinha visto ela. E quando ela olha para mim, eu estou presa,
acorrentada, na ponta dos pés, que eu não alcançava a escada direito, e amordaçada. Eu cheguei próximo dela, a primeira coisa foi tirar a mordaça, e aí ela tirou a língua, porque tinha uma gaze dentro da boca dela. Aí ela tirou a gaze, e aí eu tirei a gaze da boca dela, e ela falou, eu falei, que é isso? Ela falou, nossa tia, eu tinha acabado de rezar, perguntando se Deus ia me deixar aqui, até quando? Uma experiente agente policial impressionada com tamanha brutalidade. A impressão foi de dor. Eu já tinha uma experiência na polícia e nunca tinha assistido, presenciado nada tão chocante. Ela falou assim, porque você viu aquele cachorro que estava lá? Eu falei, vi. Ela falou, então... Eu falei, pois é, e como é que ela tratava? Ela falou assim, pois é, tia, eu tinha de lamber a urina do cachorro e comer as fezes do cachorro. E quando ela me tira daquelas escadas, ela me abraça. E ela me chama de filha. Ela fala, filha, eu te amo. Ali eu pude sentir um amor muito grande, que eu não sei explicar. Durante a entrevista, algo surpreende. Primeiramente, eu quero voltar essa mensagem para a Silvia, se ela estiver me assistindo. Se você estiver me assistindo, eu quero te dizer que eu te amo em Cristo, que eu tenho muita vontade de te ver, poder te abraçar e dizer que Jesus te ama, e eu também. E o meu perdão você tem, em nome de Jesus. Bom, eu estou com o psicanalista Dario de Negreiros, que tem experiência com vítimas de tortura, assim como a Lucélia. Dario, você assistiu o depoimento agora, surpreendente, de uma vítima de tortura perdoando tão enfaticamente assim o torturador. Isso é de se causar alguma estranheza? Qual a sua avaliação sobre a reação da Lucélia? É muito difícil suportar escutar essa fala e poucas pessoas suportam. Agora, o que a gente pode dizer é que a pessoa procura, então, formas possíveis de dar sentido àquilo que ela viveu. E o discurso da religião é um discurso que traz essa possibilidade. A ex-empresária Silvia Calabrese foi condenada a 14 anos e 11 meses de prisão. Em outubro de 2014, conseguiu benefício de progressão de pena e foi transferida para o regime semiaberto. Tem muita gente que me pergunta nas igrejas, ah, Lucélia, não é fácil. Você perdoaria o seu pai se ele tivesse abusado de você? Como que eu respondo a uma pessoa dessa? Não é fácil mesmo. E antes de você pedir perdão para Deus, você tem que perdoar o próximo. Então, eu sou muito feliz por ter conseguido. O trabalho escravo é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. Negar ao empregado direitos trabalhistas viola o sistema de organização do trabalho, as instituições que o protegem e, principalmente, a dignidade da pessoa humana. Submeter o empregado a condições degradantes de trabalho, como a falta de garantias mínimas de saúde, segurança, higiene e alimentação, caracteriza o delito. Trabalho escravo é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Meio século de atraso para uma lei específica de tortura. Esse foi o tempo que levou para o Brasil se ajustar à Declaração Universal dos Direitos Humanos de 1948. Mesmo assim, em alguns estados ela parece não ter saído do papel. E quando a impunidade vira regra, é preciso intervenção federal.
Goiânia, fevereiro de 2008. 12 policiais militares invadiram uma borracharia que funcionava neste terreno. De acordo com o inquérito que apura o caso, lá encontraram pessoas consumindo drogas, entre eles Célio de Souza e Deusimar Alves Monteiro. Os dois foram submetidos à tortura. O antes e depois da lei teve acesso exclusivo ao depoimento de Deusimar. Ele diz que foi pisoteado e eletrocutado. Foi agredido com pauladas e até com panelas. Antes de ser liberado, chegou a ser sufocado com uma câmara de ar. Minutos depois, a mãe de Célio chegou ao local. Torturando, batendo, amassando panela de pressão, porque eu vi as panelas de pressão amassadas desse tamaninho que eles amassou no rapaz que estava com o meu menino. E no meu, eles ligavam os fios nas tomadas, enrolavam nos meninos e dava choque. Na época, este homem trabalhava no bar. Ele conta o que viu. Levou todo mundo lá pra dentro da borracharia lá e deu choque em todo mundo lá. Deusimar foi colocado no programa de proteção à testemunha, mas ficou apenas um dia. Foi advertido dos riscos, mas quis voltar para casa. Ele foi morto poucos dias depois. O desaparecimento de Célio foi mencionado nos autos, mas nenhum inquérito foi instaurado. Ele continua desaparecido. Se eu visse pelo menos osso do meu filho e falasse, esse aqui é o seu filho, e eu pudesse pegar aqueles ossos, colocar num caixão e fazer o sepultamento dele, entendeu? Eu sei que eu não vou ter ele mais, eu sei, mas pelo menos eu queria fazer isso. Alvorada do Norte, fevereiro de 2010. O operador de máquinas Higino Carlos de Jesus é assassinado. No mesmo dia, Pedro Nunes da Silva e Cleiton Rodrigues desaparecem depois de uma abordagem policial. Uma testemunha presenciou tudo. Ela disse à polícia que a dupla foi abordada pela viatura do Grupo de Patrulhamento Tático de Formosa, cidade vizinha, e por outro carro descaracterizado. Nesse carro, o adesivo Papai Faz, Mamãe Cria e Nós Mata. Os dois foram levados no porta-malas do veículo. Esta mesma testemunha reconheceu os policiais militares Vanderlei Ferreira dos Santos e Gerson Marques Ferreira. Entre os envolvidos também está o tenente-coronel Ricardo Rocha, então comandante do Batalhão de Formosa, apontado como líder do grupo de extermínio que atuava no estado. O policial chegou a ser preso, mas comemorou ao sair da cadeia em novembro de 2011. Eles colocaram a touca na minha cabeça e levaram eu para a beirada desse córrego, colocaram roupa no meu rosto e tampavam meu nariz e despejavam o litro d'água na minha boca. Trindade, Goiás, junho de 2010. Michel Rodrigues da Silva foi preso em casa por 8 policiais à paisana e levado para o batalhão da Polícia Militar da cidade. Ele tinha características de um suspeito de estuprar 2 irmãs. Na sindicância instaurada pela Corregedoria da PM, há um parecer dizendo que ele foi submetido à agressão física e psicológica com o objetivo de que confessasse envolvimento no crime. O documento revela ainda que os policiais tiraram fotos dele, dizendo que logo depois iriam matá-lo. Aí isso foi reservando lá, aí até que chegou um lá e falou assim, agora nós vai levar você pro corpo, nós vai matar você. Segundo as investigações, a sessão de tortura durou 7 horas. O Ministério Público do Estado concluiu que houve tortura, crime de natureza militar e transgressão disciplinar. Em setembro de 2012, todos os policiais acusados foram absolvidos. O caso foi reaberto em 2013 e Michel permanece no programa de proteção à testemunha. Para o comando da Polícia Militar de Goiás, estes são casos isolados. Nós nunca estimulamos esse tipo de situação. As próprias plataformas de ensino que nós temos, não só pela Senasp, como as difundidas aqui pela Polícia Militar, isso faz parte de um currículo oculto. As pessoas, logicamente os policiais militares, eles vêm da sociedade. Agora, dentro da instituição de ensino militar, não se ensina e jamais se prioriza ou direciona qualquer tipo de técnica de tortura para ser utilizada
ante a sociedade. É difícil dizer isso para uma pessoa que teve um familiar desaparecido, que é a pior das situações, porque você não tem nem a certeza se ele morreu ou não. Você retirou da família um direito que é universalmente reconhecido, que é o direito de enterrar os seus mortos e, com isso, botar fim a uma página da sua vida. Você tem certeza que aquele seu ente querido foi vítima de uma violência, mas pelo menos você tem certeza que ele está morto. Mas isso tudo foi retirado dessa pessoa e é difícil você reconstruir a noção de Estado de Direito para ela. O ex-deputado estadual Mauro Rubem, então presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Goiás, foi responsável pela elaboração de um relatório sobre a omissão das autoridades goianas. Nós temos, na verdade, uma doutrina formadora de policiais que não respeitam direitos humanos e têm a prática da violência como um método de na cabeça deles, de levar a segurança pública, né? E, é claro, uma parte pequena, mas muito violenta, de corruptos, né? De envolvido com práticas ilícitas que utilizam, né, das facilidades da farda e da proteção que o Estado nos dá para fazer serviços outros que são efetivamente vinculados a essa criminalidade que nós temos. O documento de 46 páginas foi enviado à Procuradoria-Geral da República em Brasília, pedindo a federalização dos crimes, que retira das autoridades locais a competência de investigar e julgar crimes e passa a responsabilidade para a Polícia Federal, o Ministério Público Federal e a Justiça Federal. O Judiciário conivente, né, o Ministério Público calado e até omisso, o que nos levou a buscar a federalização. O documento chegou às mãos da PGR. Logo, uma equipe foi formada para analisar os casos. Bom, um dos fatos que imediatamente surpreendeu foi a fragilidade do sistema de tramitação dos inquéritos policiais. Você pode ter problema de citação de partes em vários contextos, mas o servidor público, ele é facilmente encontrável. Ele tem um endereço de trabalho, ele pode ser citado ou intimado a partir do seu superior hierárquico. Então, isso são falhas que não foram constatadas. Um novo relatório foi produzido, dessa vez pelo próprio MPF. No documento, o então procurador-geral, Roberto Gurgel, concluiu que a adoção pela Polícia Militar de Goiás de uma doutrina operacional voltada ao enfrentamento e aniquilação de ameaças foi utilizada como ferramenta legitimadora de ações policiais violentas, calçadas em torturas, desaparecimentos e homicídios. O MPF encaminhou o relatório aqui para o Superior Tribunal de Justiça, que aprovou parcialmente o pedido e federalizou 3 inquéritos que investigam justamente os casos mostrados nessa reportagem. Após a federalização, já foram cumpridos mandados de busca e apreensão e também de prisão contra policiais envolvidos nestes casos. Se os crimes forem comprovados, eles podem ser expulsos do quadro da Polícia Militar de Goiás e também cumprir penas que variam de 2 a 8 anos de prisão. A inércia na apuração dos casos poderia acarretar um problema ainda maior, a condenação do Brasil pelo descumprimento de acordos internacionais. Em visita ao Brasil, o relator especial da ONU contra a tortura se mostrou preocupado com a situação. Juan Pablo é enfático: o primeiro passo para combater a tortura é atacar a impunidade. En estas situaciones en que reina la impunidad de agentes estatales para torturar y resolver crímenes mediante este expediente de la tortura, en lugar de usar pruebas científicas para que puedan condenar, genera un ciclo de violencia en el que los ciudadanos no estamos protegidos, nos sentimos intimidados por la policía, pero por lo mismo tampoco colaboramos con la policía. A legislação que proíbe a tortura surgiu a partir de um clamor popular, mas é a própria sociedade quem legitima a prática. Para metade do país, bandido bom é bandido morto, diz pesquisa do Instituto Datafolha, feita em julho de 2015. Dos 1.307 entrevistados em 84 cidades, 50% concordam com a expressão, 45% discordam e 5% não sabem. Nossa sociedade, mesmo virando aprendiz de feiticeiro,
de legitimando práticas violentas, daí que ele próprio pode ser a futura vítima. Não vai ser moralizando e identificando o desvio de um ou dois agentes públicos. A gente tem que pensar numa estrutura autoritária que perpassa uma instituição inteira, como a instituição da Polícia Militar, ou do Judiciário, ou do Ministério Público, e também uma estrutura autoritária que perpassa a mentalidade da sociedade brasileira como um todo. É possível vencer a tortura se você tiver uma atuação diária de vigilância. Sim, é possível vencer a tortura. Oi, como é? É possível e é necessário. Antes e depois da lei. Aqui você acompanha os direitos e deveres do cidadão, os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida. Nós temos um encontro marcado na próxima semana com mais uma lei que faz a diferença na vida dos brasileiros. Participe, mande um e-mail com sugestões para antesedepoisdalei@stj.jus.br. E não se esqueça, a sua participação é muito importante para nós. Eu fico por aqui, obrigada pela companhia e até o próximo programa.